Beleza, então galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo. Desta vez trazendo para vocês White Knight Chronicles International Edition. Mas então galera, no último vídeo ocorreu aquela cutscene gigantesca. O castelo foi atacado por um monstro. O rei e o arqueduque foram mortos. Agora está o Leonard fugindo com a princesa Cisna. Mas então, eu enfrentei já um inimigo aqui embaixo. Eu tava ali nessa escada, ali um pouco mais em cima. Quando eu parei o vídeo passado, eu vi o save point. Eu falei, ah, eu quero salvar. Daí eu tive que enfrentar o cara, mas era só um inimigo, ó, tipo aquele ali. Tipo o que eu vou enfrentar agora. A gente tem que fazer ele vir pro outro não pegar. E eu também mexi um pouco no esquema. Não, aqui. Não! Como assim, misses? Morreu, amigo. Seu palhaço. Mas então, aqui ó, Magic. Eu tenho agora Heal. O que vai ajudar a princesa. Eu tenho que também dar uma recuperada em MP. Eu não vou gastar a grande maioria dos golpes. Daqui vai ser um grande golpe. Caralho, eu jurava que eu ia errar isso. Boa, foi pro saco. Amigo. Aqui dá pra mexer nisso? Não. Beleza, aqui nós temos... O que é aquilo? O que é isso? Eu não sei. Não deve ser algo importante no caso. Bem, então vamos continuar aqui. Vai. Tá, ele tá tomando 12 enquanto eu tô tomando 8. Só que olha minha vida, caralho, eu não tinha visto minha vida. Meu Deus, eu não tinha visto a minha vida. Eu tenho algum item de cura? Eu tenho Heal Potions. Eu tenho Charge Drink. Eu não vou usar isso aqui por enquanto, porque parece que meu MP restaura. Então eu vou usar isto aqui, em mim. Se eu me curo por 4 de MP e é worth, eu acredito. Tá, aqui eu vou ter que fazer o seguinte, eu vou ter que... Quilurar um. Corre, princesa. Quando a distância estiver boa, eu viro nele. Droga. Ah, sua vadia. Vem aqui, ó, vira em mim. Não vai virar em mim? Nossa. Só achei meio bosta, velho. Bem, você morreu agora, então. Tchau. Tá, deixa eu curar ela. Eu não acho que seja agora a melhor oportunidade para curar ela. Deixa eu ver. É, eu recupero bem rápido MP, então dane-se, tá ligado? Tipo, eu recupero muito rápido, é ridículo, velho. Tipo, ó, tá 12. Não, tá 12. Eu não sei. Quanto dinheiro eu tenho? 1000 e pouquinho. Bem, agora a gente vai enfrentar 2. Eu ainda assim quero tentar, tipo, lurar 1. Ah, droga, foi os 2. Então vai. Porque, meu Deus, esse é muito dano. Tá. Ai, caralho. Mano, eu fiz muita merda. Eu acabei de cagar muito o jogo. Vai, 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 vai. Tá, foi um. Isso, eu bloqueei. Ok, foi um. Vou até correr dele, porque ele tem que correr atrás de mim. Assim dá tempo de eu fazer isso. Usa! Usou! Eu tive que usar. Porque eu não vi que tipo eu tava sem o rio equipado, velho. Caramba, mano. Eu tava sem o rio equipado. Tipo, cara. Eu fui muito burro agora. Eu falei, ah, eu me curo qualquer coisa. Não, você não se cura, velho. Você não equipou o rio. Eu fiquei, eita. Então tá, ali nós provavelmente vamos ter uma triple battle também. Uma triple não, é uma double, mas eu vou tentar evitar. Aqui ó, vem. Bloqueado. Mano. Char drink. Tá. Deixa eu pegar aqui minha magia. Me curar. Boa. Curei. Princess, this way. There are more? Esse cara é mais rápido. Ô, louco! Nossa, é assim? Então chega aí. Na hora não fez si. Então como é que eu carrego esse? Tem que defender? Não? Eu não sei carregar esse. Será que ele carrega o tempo? Ah, mano! Existiu de novo! Que mentira! Agora eu tô sem si. Mano, que mentira! Só curou um. Ah, mano, eu vou ficar aqui de... Aí eu vou morrer. Não, velho! Na moral, pode, eu vou esperar que meu Ace voltar. Eu volto aí com o vídeo quando meu Ace estiver completo, galera. Rapidão. Beleza, galera. Aqui eu tô de volta. Eu esperei aqui um tempo, mas aparentemente meu Ace não volta. Então o que eu resolvi fazer é o seguinte. Eu coloquei aqui, eu gastei alguns pontos para prender ali, ó, que vocês podem estar vendo na frente do rio, o Fireball. Eu vou estar tentando lidar então com os inimigos com magia. Vamos ver se dá certo. Amigo. Vem, corre comigo. Agora eu estou envenenado. Ótimo. Tá, o dano é bom. Boa. Só deixa eu ver o que, que eu vou fazer agora pra me curar, tirar esse poison. Ó, um ponto... Tá, eu tenho que fazer rápido. Ah, eu tenho que vir em learn skills. Se não me engano... Não, não era aqui. Não. Nossa, cara, é muito confuso esse negócio. Cure. Learn. Tá, legal, legal. Magic. Cure. Agora eu tenho que usar isso daqui também. Porque eu tô com 15 de HP. Eu tô sem mana. A outra também gasta. Então agora eu vou ter que esperar de novo para recuperar agora o MP. Já volto. Beleza, galera. Aqui recuperei todo o meu MP. Como vocês podem ver ali em cima. Vamos fazer o seguinte, vamos atraí-lo para cá. Então vem aqui, ô cuzão. Vai, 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 vai. A gente rapidamente vem aqui. Cure em mim. Agora eu gasto o rio. Eu já tô com 4 IC, já dá pra enfrentar o cara. Então eu vou estar tentando enfrentar ele. Ah, já tô na luta. Olha que lindo. Nem vi que eu tava lutando. Nossa, ela tomou um bom dano, velho. Ok, mais um golpe. Boa. Não foi difícil, eu diria, mas foi chato. Aqui nós não temos nada. Vindo aqui... Sim, eu tô ligado. Eu fui curado já. Então agora vamos salvar. Que cara, sério. Essa parte de agora, tipo, tem que ter muita paciência. Porque, velho, é muito nego, meu Deus. E tipo, eu não grindei lá fora, que eu ia grindar se não tivesse que trazer os nego. Tipo, se eu só ir, tipo, ah, você tem que levar e voltar a boa. Beleza, mas não, velho, eu tive que fazer scout do negócio, tipo, a escolta, né? Scout não é escolta, eu acho. Ou é, não sei. É. Ok. Ok. Beleza. Então, como eu não consegui grindar, eu acho que eu tô muito underlevel. Eu me sinto, tá ligado? Underlevel. A luta não tá difícil. Mas, tipo, se junta mais do que um inimigo já complica. E nós temos alguém no teto. Ai, que lindo. É aquele bicho. Peraí, como que ele conseguiu entrar aqui? É pequeno pra caralho. Não faz sentido algum. Como assim? Tá, e cadê o bicho? Ele nos trancou aqui, então. Interessante. Realmente interessante. What's that? We found this armor 17 years ago after the cataclysm. No one knows where it came from. But our scholars think it was made by the ancients. Olha. Those ancients must have been pretty tall. That is an Incorruptus. What? A weapon of war crafted by an ancient race. It is an awesome cursed power. A weapon? The castle's raiders are after this. They seek a holy relic known as the Ark, the key to the Incorruptus's power. Ark? It's back. Wonderful. Damn it. What are you doing? Fighting. You said it was a weapon, right? Well, now seems like a damn good time to use it. É verdade. Fool! Stay away from it if you want to live. Only the worthy are permitted to touch that. Maybe so. But if I don't, we're all dead anyway. You mustn't. Ela tá fazendo algum tipo de prece. Será que ela é a chave pra alguém controlar a armadura? Talvez seja por isso que não mataram ela. Olha aí o bicho. Phantom. Umbral Spirit Phantom. Tá. Não deu nada de dano, rapaz. Quem é esse? Tá, então sim, eu tenho que ganhar. Eu vou guardar meu MP para heal. Acho que o próximo golpe dele eu já vou me healar. Ou não, porque ele deu miss. Ah, não, ele não fez si, que lindo. Ô, louco! Levanta! Mano, o melhor é que meu IC não recarrega. Como que eu vou enfrentar ele? Ah não, velho, tem que ter alguma coisa muito errada aqui, velho. Tá, recarregou um pouco. Cura. Usa! Ele não usou. Ah, por que você parou o cast, meu amigo? Ah, você tá brincando comigo, velho? Ele parou de castar o negócio! Ah! Mano, quem que criou a mecânica desse jogo, velho? Ah, não! Ô, galera, na moral, quando eu tiver derrotado ele, eu volto, rapidão. Ah, consegui, galera, boa! Meu Deus, mano, grind, eu tenho que grindar, meu Deus. Mano do céu. Que batalha escrota, velho. Só se eu tivesse nível 5 não seria tão difícil. Sinceramente falando. He really be one of the worthy. Oh, wise white warrior, wielder of the ancient sword. Watch out! Ih, morreu. No. Ué. Ele está vivo. Tá na hora do pau. Virto. Olha aí, rapaz. Agora sim ficou B10, hein? Sir Cyrus, look, it can't be impossible. Why is it moving? Is that you, Leonard? You obtained White Knight Arc. You obtained White Steel. Now it's my turn. Turret. Não sei. Usar um Trust. O turret. Crossfire, talvez? Vamos usar na cabeça. Não sei onde que eu tenho que atacar. Tá, eu consegui? Acho que sim. Fighting's too risky here. Change of plan. Mas gente! Então tá, então agora a luta continua. The left foreleg. Ok, esse é do balanço. A cara mesmo. É legal que essa porra tem muito mais vida que eu, né? Mano! Como que ele pode ser tão mais forte que eu? Olha isso! Olha onde tá minha vida, onde tá dele! Então vai na turret. Legal, e agora? Eu choro? Tá, consegui então. Punch! Mano, essa luta é tipo, what? É. You just did it. Então vai ter a terceira parte da luta agora aqui fora. Mano do céu. Ele não para, cuzão. Leonard. Cavaleiro Negro Lai. Lai, é. O nome dele agora vai ser Lai. O Cavaleiro... Cavaleiro Negro Lai. Eu ia falar lá, mas eu mudei pra I, daí ficou Laí, porque eu não sei. Deve ser. Ataca a turret. Sei que, mano, o bicho não morre, velho! Olha isso! Ó, oh, vai tirar muita vida de mim. Velho, como que o bicho pode ter tanta vida, velho do céu? Ó, oh, tô no vermelho de novo. Não adianta, não tem mais item de cura. Tenho? Eu duvido que eu tenha. Não tenho. O que isso aqui faz? Não adianta ver o weakness dele. Nossa, acho que mais uma. Vai, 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 carrega. Desde que eu não morra agora. É, mas também se eu não matar eu morri. Eu morri. Eu não sei se vai adiantar alguma coisa. É, não. Caralho, velho, qual que é o sentido disso? Eu exponho um bicho que eu dou o máximo de dano e ele não morre. Ah, velho! Mano, esse jogo... O que ele não avisou? Tem que grindar. Porra, mano! Vai começar agora onde? Lá embaixo? Ah, vai tomar no cu! Como que a negada colocou esse jogo como bom? Nos review? Vai se fuder! Tem que grindar nesse jogo! Senão o negócio não vai! Ah, o que você quer saber? Eu só volto quando eu acabar com tudo essas porra, vai. Falou, valeu. Ah, consegui, galera. Porra, mano. É, bater numa perna, bater na outra, ele vai cair. Bate na cabeça, bate na cabeça. Ele levanta. Bate na perna, bate na outra, ele vai cair. Bate na cabeça, bate na cabeça. Mano do céu. Não adianta só ficar batendo na cara, não. Cara, você tem que prestar muita atenção, velho do céu. Ficar prestando atenção e aprender a jogar é foda. Eu fiquei puto, mano, com essa porra. Mata eles. Ô, louco, não matou. Ô, matou. Não, não matou. Color me surprised. Who would have thought a mere child could control the night? This puts a kink in our plans. I would call this much more than a kink. He's not bad, I'll admit. But so what if he got the Ark? We can sort that out in due course. And we did achieve our other objective. Que era a princesa que fez aquela prece lá. There can be no peace without wise leadership. With their rulers dead, these two nations are bound to pick up arms once again and return to their pointless war. Yes, the world we seek is closed. Ô, louco, cara, como que o guarda saiu do lado da princesa, tipo o chefe da guarda? Mano. Princess! Leonard! Cisna! É. Agora a gente vai ter que ir para um castelo resgatar a princesa, só que ela vai estar em outro castelo. Não, pera, jogo errado. Souls once parted came together again. It seemed like mere coincidence. But softly, sadly, the wheels of a cruel destiny had already begun to turn. Não sei se vocês viram, mas parecia que aquele... Eu vou chamar de chanceler. Ele não parecia nem um pouco abalado com tudo que aconteceu. Tipo, ele tava mó de boa. Ah, agora eu terminei o tutorial? Olha aí, rapaz. Mas sério, mano do céu, esse jogo, esse vídeo eu passei raiva. Mano do céu. Aí zerei, galera, valeu. Isso daí foi o jogo. Esse eu ainda tenho que encontrar, ela eu ainda tenho que encontrar. Ela é a mesma. Me gusta. Isso aí tá repleto de spoiler, mas tudo bem. Naves. Naves são importantes para um jogo desse estilo. Final Fantasy que o fale. Ah, ficou da hora, velho, essa... Caralho. Tem como jogar com ele? Ele parece muito tipo o Dragonic Overlord do Vanguard, velho. Demais, demais, demais. Created by Level 5 Inc. Sabe que outro jogo a Level 5 criou? Inazuma Eleven. Caralho. São jogos bem parecidos assim, se você pegar. Vamos ver agora, uma cutscene de meia hora. Ô louco, aceite a realidade. Sir Cyrus, I share your pain, but we must accept this. Sadly, we are the only ones who can hold this kingdom together. Think of Balandor. Sarvain, you do not share my pain. The king was like a father to me. He cared for me since I was a child. There is no Balandor without King Valtos. Ours is not the only leader lost. Do not forget, sir, that Archduke Dallam of Faria is also dead. It is very likely that Faria will hold Balandor accountable for the Archduke's murder. Presumably, their governing council is still dominated by the war faction. We must prepare the city for an almost certain invasion. Though it pains me greatly to say it, we have no time for grief. For now, we have two priorities. Rescue Princess Cisna and restore the kingdom. Put your sadness aside and remember, your duty as captain of the castle guard comes before your personal emotions. As for the boy, Leonard, if I'm not mistaken, you hold the Knight's Ark and know how to control its power. That means you have made a pact with the Knight. Me? A pact? It is said that the Knight is a weapon of war, crafted long, long ago by our predecessors, the Ancients. In their writings, they referred to it as the Incorruptus. When the great cataclysm 17 years ago opened the ground, long buried ruins were uncovered. Among them was the temple in which the Knight was found. We recovered it and brought it here to the treasure vault. The king's scholars and scientists spent years studying the artifact, but for all their poking and prodding, they were never able to unlock its secrets. What we learned was that only people the Knight deems worthy have the right to wield its power. These are the Knight's pact makers. The ancient books would tell us no more than that. Sarvain, he's just a boy. Hey, don't ask me how I unlocked it. I just did. Then the Knight has chosen you, lad, and there must be a reason. But that is a question for a later time, I'm afraid. Right now, I have a far more important task to set before you. You must hurry after the princess at once, and use the Knight's power to rescue her from her captors. Hmm? Are you mad? Just a darn minute. Leonard isn't part of the royal army. Why send him? The circumstances demand it. The villains who attacked us are part of a group who worship the Ancients. We call them the Magi, because it is ancient magic they use to summon forth their vicious beasts. They are powerful, but not powerful enough to stand against your Knight. So what? Solve your own problems. Pardon? Yulie, it's okay. I'll do it. What? But... She needs me. If I can help, I want to. I'm glad. Your kingdom will be grateful. Don't bet. Then it's settled, is it? We'd best hurry. The longer we tarry here, the further away they'll get. And you are? The name's Aldor. Just a humble traveler. I can swing a sword and cast the odd spell or two. I'd wager I can be of help. Surely you weren't gonna send him alone. Then allow me to join you. No, impossible. Your place is in the capital. I will need you and your men to help control the populace. People are frightened. With both the king and princess gone, you must be there to reassure them. And leave it to strangers? To decide the princess's fate? Whatever must be done. War with the Magi began the moment they beset the castle. Sir Cyrus, we must prepare to defend the realm. Sarvain! Very well. We leave on the morrow. Tonight, we rest in town. O louco. Mas tipo, eu não sei porque eles fizeram você criar um personagem, tá ligado? Não tá fazendo sentido pra mim até o momento. Porque tipo, tá, você criou um personagem. Ele não é o protagonista, ele é só um aleatório 2, tá ligado? Tipo, nenhum, ele é 2. Vamos lá. Vai ter mais cutscene, provavelmente, porque, meu Deus, esse jogo caga cutscene. É um JRPG japonês, né? Então, né? Antiguinho, mais ou menos. Então, mano do céu. I've sent out one of these Bigelows to follow the princess. As we journey, will keep us informed of exactly where she is. Always. The bird will find the princess for us? Two birds, Leonard. A pair of Bigelows can communicate speech and images over long distances. That's some trick. It appears that the princess has been taken east toward the Norgia tunnels. We must follow her there. But first we should avail ourselves of the town's shops and prepare for the journey. É, isso é importante. It's going to be a long one. Com certeza. Transformation God. Transform with 7 or more AC. Someone who has forged the pact with Incorruptus can transform if they have 7 or more AC. You cannot transform narrow spaces. Attacking while transformed uses MP. While transformed you use MP to attack, not AC. MP gradually depletes, so keep an eye on it. If you run out, we'll transform back to normal. Transformation levels. If you have at least 12 or 15 AC when transforming, your Incorruptus will gain more powerful skills. Embark upon quests to challenge giant boss monsters and rare treasures. Team up online to tackle quests with other players. Find a guild, buy a request to the world map, begin quest. Raise your guild rank to participate in more quests. Interesting. Must be useful, huh? Welcome to the world, Leonard. What a curious lad. Rama. White Knight's now level 4. E eu, Leonard, também. Mas eu vou estar parando o vídeo por aqui, galera. Se você gostou aí do vídeo, aí deixa aquele gostei. Customize avatar. Deixa aí aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Se inscreva no canal para estar recebendo atualizações na sua timeline do YouTube. Comente aí embaixo o que você achou do vídeo, o que você achou do hate. Porque puta que pariu, que ódio. Caralho. Comente aí também qualquer dúvida em relação à série. É isso aí então, galera. Valeu, falou. Fui.